right, está no ar mais um Critique Podcast, o que as empresas não mostram, a gente mostra. Eu sou Mário Espeziano, vamos que vamos em mais uma noite espetacular de podcast ao vivo com os nossos co-hosts, André Geiger. Boa noite, André Geiger. Boa noite, Mário Espeziano. Boa noite, Diego... Ué, cadê o Diego Baltazar? Diego Baltazar voltou na missão, Marião. Voltou na missão. Voltou na missão. Agora, mas voltará mais forte. Disse aí que... Vem com novidades. Vai voltar igual o Hulk. Vai voltar igual o Hulk. Então é isso aí, Diegão. Estamos com você aí, conta conosco. Essa missão especial. E, sem enrolar mais aqui, vamos falar. Vamos começar com o benefício, né? Antes... Coisa boa. É, porque, Coisa pelo boa, amor de Deus, benefício. né? Antes de apresentar a nossa convidada, a ilustre convidada dessa noite, temos que falar de quem apoia este programa para ele existir e trazer conteúdo para vocês, que é a Flash, né? Caio? Exatamente, porque a gente vive um dia muito atarefado no trabalho, existem às vezes microagressões quase, Marião. Hum. Sabe o que é uma microagressão? Diga aí. É quando você vai é, almoçar com os seus colegas de trampo e que trabalham em outras empresas, o seu cartão não passa. Você percebe que é um vale-nada. Aí, aí eles olham você... para você, né? Assim e aí os eu... seus amigos olham para você e falam assim... Hum... Nossa, olha é a empresa do cara. E aí é. você já, já sente como? Uma porcaria, certo? É. Então nem você, nem o cartão vale nada. Mas a Flash é diferente, Marão. A Flash Benefícios você tem a bandeira Mastercard. Logo, milhões de estabelecimentos já aceitam só pela bandeira. Mas só, falha lá, Marão, para aquela camerazinha bonitinha, por que, que o RH deveria contratar a Flash Benefícios? Galera, esse benefício é fantástico aqui, porque é um cartão aplicativo, né? Numa coisa só. O Gagger já falou que tem uma bandeira super aceita que é o Mastercard e você vai ter o seu vale alimentação, vale refeição, você vai ter vale transporte, aquele auxílio home office que tá tão na moda, né? Para quem tá trabalhando em casa, né? Os benefícios de saúde, quer fazer uma academia, né? Manter a forma, é né? Exatamente. Malhar, ficar ali saradão, saradona ali, você tem tudo isso, né? Nesse é, cartão que você vai poder consumir. Da maneira que quiser. E isso é exatamente o segundo benefício: é democrático. Você escolhe como melhor gasto seu cartão. Preciso usar um pouco mais né, nas compras de mercado? Ou eu gasto um pouco mais de condução? Preciso né, transferir ali para o bilhete né, do, do, do passe é, de ônibus? Você decide como que é isso. E o terceiro benefício, né, não menos importante, porque ele. Ele é aceito em diversos estabelecimentos e tem mais de 180 parceiros que trazem desconto infinitos produtos que tem por aí. E esse desconto significa o quê? Que um real no seu cartão vale mais nessas empresas, ou seja, vale mais do que fora. Nas outras empresas que não tem o benefício, né, você está por fora, está por trás, está gastando dinheiro à toa, está deixando de economizar com flash benefícios. Então não perca tempo, já fala com o seu RH, já fala com quem decide, né? Para fecharem Flash, eu tenho certeza que vão fechar, mas só para conhecerem a Flash. Então não perca tempo, venha para Revolução dos Benefícios, flashapp.com.br. E vamos que vamos para mais um episódio, Marião. É isso aí. E galera, hoje. Uma noite brilhante aqui de um tema que a gente adora, tá em alta palavras em. Adora dois. não, né? É, adora. <laughs> comentar, né? É. Porque ficou na moda, não adoramos causar, né? Vamos trazer aqui, galera, a Isabela Camargo. Vocês já conhecem ela? Talvez se não conhece, você estava embaixo de uma pedra. Não sei o que estava fazendo. Ela é jornalista, apresentadora, palestrante, e escritora. Vamos falar do livro dela também. Ela é comunicadora com foco em saúde mental. Bem-estar no trabalho, ela é referência, né? Porque teve um episódio de burnout. Sim, o que é burnout? A gente vai explicar para vocês o que é burnout, né? Criou o um movimento produtividade sustentável, né? Para esse equilíbrio dinâmico profissional pessoal. Já passou pelo SBT, né? Pela, pela Globo, né? Que a gente via ela bastante ali, né? Pela Band e tá no rádio, né? Na, na, na primeira hora, no rádio. Às vezes, quando eu tô ali no carro, ponho ali, sintonizo, ouço aquela voz assim, ah, Isabela Camargo, que legal. Boa noite, Isabela. <laughs> Bem-vinda ao Critique. Boa noite, Mário. Boa noite, André, boa, boa noite. noite a todos. Estou muito feliz de estar aqui. Muito feliz. Que legal. Você já bateu ponto na sua vida antes? Já. Nessa máquina tão moderna que a gente tem aqui. Talvez. Nessa máquina não, mas eu já bati ponto, sabia? Meu é. primeiro emprego, é, eu sou do Paraná, sou lá do norte do Paraná. Meu primeiro emprego foi numa locadora de filmes. E eu estava até olhando minha carteira de trabalho outro dia, eu tinha 16 anos. Uhum. Nossa. Se podia ou não. Eu tinha um registro em carteira, né? Então sim, eu bati a ponta. E ali foi um primeiro aprendizado, talvez profissional. Muito, né? muito, muito, muito interessante. É. é muito bacana, né? Quando a gente vai olhando assim, é, é, com olhos do presente para as experiências do passado, você fala assim, cara, tudo foi importante. Uhum. Tudo é importante, sabe? Tem gente que às vezes já sonha em estar em algum lugar ou fazer um determinado, uma determinada coisa. Pera, pouquinho, pouquinho. É que eu acho é. que às vezes é um pouco como é, academia, né? você é um exercício a primeira vez você muda de empresa é difícil a segunda entanto a terceira é mais fácil é. e por aí vai várias coisas na vida são assim Sim. quando você começa a achar que é, às vezes ah tem estou mais aberto a oportunidades de repente as oportunidades parece que surgem em, em qualquer canto. É porque você está mais já preparado base, né? e Isso mais é. forte para é levantar a visão. É, né? é, é. é só colocar no buraquinho ali. Qualquer ó. um, mas tem dois aqui. Qualquer um Um vai ficar com você. Um você vai, vai ser a sua um recordação informação. depois desse episódio. Aqui. Isso, aí abaixa a alavanquinha. Batido, ponto. ponto. Batido. Aqui, é RH, valeu. Estamos a zero dias. Não, estamos bem, né? Agora já estamos. Ah, agora... A... Eu já perdi um a é conta meu. aqui. Um ó. é meu. E esse aqui eu coloco onde? Na, no mural dos nossos é. talentos. Depois você vai deixar Eu um autógrafo Ele Não Eu perde sei. ele ali não, que a gente acha <laughs> É muito legal, muito legal. E vamos contar um pouco, né? Recapitular, né? Por que você teve esse episódio de burnout? O que é o burnout, né? Primeiro, para o pessoal não né? entender. Show, vamos lá. Já que você falou, né? A gente adora palavras em é inglês. Você falou é, agora, é, né? É, É. Burnout é um nome novo para um problema antigo. Ponto. É igual bullying. Uhum. Uhum. Bullying é nome novo para um problema antigo. É. Eu tenho 40 anos, sou de 81. Eu Vocês tenho... são de que ano? Eu tenho... 85. Eu tenho 39, é, Pronto. Na minha é. época, bullying era zoeira, perseguição. Não tinha esse nome bullying, né? Pelo menos não lá no interior do Paraná de onde eu sou. Uhum. Não sei se aqui em São Paulo tinha. Depois ganhou esse nome. Uhum. Burnout já foi estafa e já foi neurastenia. Sabe, desde quando? 1869 dez anos antes de Thomas Edison inventar o filamento da lâmpada que a gente usa até hoje, ou seja, se você procurar, se vocês quiserem procurar no Google, um livro chamado American Nervousness, um médico chamado George Miller ele lançou um livro falando de uma sociedade completamente nervosa e fora de sync si, por conta da moderna civilização. Nossa. Dez anos antes da gente ter luz elétrica. Hum. Então, o que nós estamos vivendo é claro que é uma epidemia de burnout, assim como nós é, é, vivemos várias epidemias de problemas ocupacionais ao longo da história do trabalho. Uhum. Tá. Então, se antes era a força física a mais utilizada, a mais exigida, os problemas ocupacionais eles eram físicos e conforme a tecnologia foi trazendo a gente onde estamos é claro que é, essa falta de desconexão esse excesso de trabalho intelectual vai provocar um esgotamento uhum. físico e mental relacionado ao trabalho então Fechando burnout, é um nome novo por um problema antigo. Não é coisa de gente que não tem o que fazer, não é frescura, não é mimimi, tá? Porque a gente ouve muitos comentários sobre dores invisíveis. Uhum. Então, quem, depressa, quem tem depressão não tem nada que fazer. Né? Quem tem ansiedade é frescura. Quem tem burnout é... Então, assim, é, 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 geralmente a gente despreza a dor do outro enquanto você não a sente. Depois que você sentiu, você fala. Hum, pera lá. Né? Então, o burnout hoje, eu sei porque eu vivi isso, tem muito preconceito, mas não é só o burnout, qualquer problema relacionado à saúde mental. Porque é digno você falar de um problema no joelho, uhum. você falar que está com um problema na coluna, tá, já são problemas tratados há muitas décadas. Sim, é mas os intelectuais, uhum. agora nós estamos ouvindo falar muito de burnout, mas não significa que só agora... Está acontecendo. Não, agora nós estamos falando mais sobre o assunto. Tem mais diagnósticos e as pessoas estão entendendo que aquilo que elas sentem, aquele piripaque, não é coisa da cabeça delas. Aquilo é uma consequência de um estilo de vida insustentável. Fato. Fez sentido? Não, não, totalmente. Totalmente. O pessoal associa às vezes, né, a depressão e outros da. da, da... Problemas ali que você pode enfrentar, que não são os físicos, né? Como Sim. você falou do joelho e tudo mais, como uma fraqueza maior. Sem né? Parece assim, nossa, a pessoa é frágil, não aguenta. Eu, né? é. eu queria come começar com um relato é, meu, que acho que é importante para que as pessoas possam tirar um pouco às vezes paradigmas que elas tenham. É, não em relação ao burnout, que eu também tive, mas já contei isso em outros episódios, mas em especial, que eu queria discutir bastante isso com você, em relação a. É, a como isso é tratado nas companhias? Porque eu já vi, por exemplo, é, estando em posições de liderança, é, um episódio em que um diretor foi é, foi desligado da companhia. Ao ser desligado, ele apresentou uma, uma que estava já um mês em tratamento é, de depressão, de burnout, etc. Que ele não tinha ainda é, demonstrado isso para a empresa, porque ele estava primeiro buscando Ajuda, né? o tratamento, Ajuda. mas sem, é, sem expor Se a companhia. Quando ele de fato foi demitido, você assim, cara, Não, tô aqui. É, e internamente, depois de umas duas semanas, milagrosamente começou a rolar um papinho do tipo é, Ah, lá meteu o atestado para tirar dinheiro da companhia. Ah. É, e eu neste momento da minha acirrada de carreira, eu falei assim: Pô, será? E eu talvez acreditei nisso. Você desconfiou? Desconfiei. E falei assim: Pô é difícil você ter a empatia quando você não passa. É, por aqui. Então, até que a minha chegou. É, então hoje eu me sinto uma pessoa mais evoluída e acho que é importante que a gente fale, fale sobre isso para que pessoas é, não tenham medo de, de falar assim, pô, mas eu já achei isso alguma vez na vida, já pensei nesse relato. Então saiba que vocês podem sempre, né, é, ter novas perspectivas e aprender sobre o processo. O André Quantos anos você tinha quando você teve burnout? Eu tive com 33 anos, mais ou menos. Durou um ano para eu identificar. Isso. E depois mais uns oito meses para eu conseguir sair da, da fossa total, assim. Tá. Bom, é, a faixa etária mais comum do burnout é entre 30 e 40? Isso não significa que quem tem 20 não tenha uhum. e que quem tenha 40, 50 não tenha. Uhum. Mas por que que a faixa etária principal né, que você pode ter o diagnóstico? Claro, se você quiser buscar o diagnóstico, né, se você não quiser continuar se negligenciando, achando uhum. que está tudo normal. Por quê? Porque é uma fase que a gente está querendo mostrar muito o serviço, é a fase que nós estamos entregando demais. E é uma fase que, geralmente, quem é muito competente e responsável, que começa a ter resultados muito positivos, cai na armadilha da competência. O que, que é isso? Mário. Parabéns pelo trabalho. Agora eu vou te dar mais um trabalho. É isso. Aí você fala: "Nossa, mas eu tô achando que eu vou ganhar um aumento. Eu tô achando que agora eu vou ganhar a promoção. Cadê a meritocracia né? é. que tanto falam?" Não. Então, a armadilha da competência é um lance que rola naturalmente em muitos lugares, não tô dizendo que isso é bom ou isso é ruim. Vai depender de como você está se cuidando do seu autocuidado, que a gente vai ainda falar mais sobre isso, que é a prevenção. Para que você identifique que nem todo convite é uma oportunidade, uhum. que nem todo trabalho extra vai te fazer bem. Só que para isso você tem que estar tá bem consigo para reconhecer o que, que é bom para mim ou o que, que é só bom para quem tá me pedindo. Uhum. Então, a armadilha da competência rola muito no início ali, dos 30 anos, porque você quer mostrar serviço, lógico que você quer. Sim. Então, é, eu depois que eu vivi a minha experiência em 2018, eu já entrevistei mais de 4 mil pessoas. Eu falo 4 mil já há alguns anos, porque eu parei nos 4 mil. Eu gosto do número 4 mil, mas assim, já foram mais do que isso, com certeza. E eu cheguei a uma constatação: 99% das pessoas que têm burnout amam o que fazem. Ponto. Eu amo o que eu faço. Pronto. E você comentou, né, a que a chance é um risco enorme, né? A chance de você que ama o que faz ter um burnout é muito grande. Por quê? Porque a gente vive numa ilusão. Né, por imagens de super-homem, super-mulher, de que uhum. nunca nada vai nos acontecer. E quando você tem 20, 30 anos, cara, ninguém morre com 20, 30 anos, né? É. Tá todo mundo ali no auge da, da, da saúde, da vitalidade, do nada de mal vai acontecer depois comigo. Depois eu penso nisso, depois eu tenho filho, depois cara, eu faço isso. Não, pior, é. depois eu descanso. É. Eu mesma, né? Tipo, ah, não, nas férias eu descanso. Minhas férias não chegaram. Entende? Então, onde eu quero chegar com essa história? É. Eu tenho sido chamada, graças a Deus, para falar em várias empresas e eu vejo de tudo. Eu vejo empresas que querem é, fazer um trabalho de prevenção, uhum. vejo empresas que não fizeram prevenção, mas estão fazendo reabilitação, vejo empresas também que só te chamam para falar: "Ó, oh, estamos fazendo aqui, mas no fundo não está fazendo nada". Eu Enfim, adoro tem de tudo isso. Tem de ah, tudo, tem de né, Marlene? De tudo. É o tem que a não mesmo. Mas aí, <laughs> mas aí, é por que, que eu estou dizendo isso? Nós estamos vivendo um período de muita transformação cultural nas empresas. Então, o modo de trabalhar não é igual, mas o modo como muitos agem. Né? Isso aqui é um símbolo do passado. O oh, cartão né? ponto é um símbolo do passado. Então, vivemos num no mundo né? novo, vivemos num no mundo novo com hábitos do passado. E esses hábitos do passado, se eles não forem revistos, se, se os líderes não começarem a entender a necessidade de uma mudança de cultura. Para garantir a força mental, nós teremos cada vez mais pessoas afastadas, não só com burnout, mas outros problemas relacionados à saúde mental, problemas ocupacionais. E isso gera o quê? Custo, afastamento, não só com absenteísmo. O presenteísmo é o pior. Esse caso que você tratou hum. é um presenteísmo. O cara estava já fazendo tratamento, não saiu da empresa, pelo que eu entendi. Tava com medo, inclusive, de falar tava que estava claro. assim. Claro. Eu acho que problema. Né? Né? Quem que levanta a mão é, e fala né? assim? Aí, é. Aí, é. E aí, você, você tem receio de co como vão receber essa, essa notícia, né? Porque uhum. é, eu entendo nenhuma empresa quer ter um funcionário que adoeceu por trabalhar demais. Sim. Só que de novo isso não é novo. Isso mostra que há um desajuste em alguma área, em alguma liderança. Eu não sei se vocês já assistiram um filme de 1936. Chaplin, Tempos Modernos. Sim, muito bom. Cara, quem está né, quem, quem aqui acompanhando a gente, você já assistiu, assiste de novo, agora, né, com outros olhos. Quem não assistiu, por favor, se dê esse presente, para você entender o que eu estou falando. É Nós extrema. não estamos falando de um problema novo, não. A gente está falando de um problema que está muito mais presente nas empresas e que hoje as pessoas falam mais. Uhum. Nesse filme, Chaplin ele tem uma crise nervosa por uma repetição. Certo. E você vai vendo até ele ter esse, essa crise, o, é, é, recebendo ordens lá, o, o, o dono da empresa falando com o chefe do setor, aumenta a velocidade, aumenta a velocidade, aumenta a velocidade, aumenta a velocidade, faz mais com menos, faz mais com menos, faz mais com menos. Que é o modelo que a gente vive hoje. A diferença é que nós não estamos, eu estou dizendo, nós, claro que é uma parte da nossa audiência, não está numa esteira de produção. Os que estão em esteiras de produção vão ter problemas relacionados. a ah, lá, a gente está vendo. Ó, oh, que coloca, maravilha. Olha oh, esse ótimo, que maravilhoso. É, Caramba, cara, quero você para mim. É o, nosso não, é o nosso jovem aprendiz <laughs> quero sênior. você para mim. Estou precisando muito se for promovido. de uma mente como a sua. <laughs> ó, A gente está vendo ali, a hora que ele tem uma crise nervosa. Você sabe, é, já que você colocou essa cena, sabe o que mais me espanta nesse filme? Hum. A cena emblemática é a hora que ele entra na engrenagem, né? Sim. Essa é a cena é, clássica. Sim. Só que pra mim, a principal cena é a hora que o colega do lado tá vendo ele ter um, uma crise e fala que isso? Você tá louco? Ou seja, então o colega dele, do lado, está vendo que ele está passando mal e mesmo assim está desconfiando. Fui, eu? fui, esse, fui essa pessoa. Você foi essa pessoa? Foi essa pessoa. É, porque ele está lá tão compenetrado, né? Trabalhando, não consegue prestar atenção. Porque, é né? tipo assim, não, não pela cultura. É isso, pela cultura. Te ensinam que isso é fraqueza, te ensinam que aí você fala assim, ah, é isso. Eu não, não sou esse, é Não, e tem uma outra coisa. É. Esse cara, por, por acaso, este cara que eu estou falando que está nesse filme, ele é mais forte que o Chaplin, ele tem uma, uma, um porte maior. Então, onde eu quero chegar? Você pode fazer a mesma coisa que o seu coleguinha do lado, só que nunca, com, nunca se compare e nunca julgue, ah. porque você não sabe a jornada de vida dessa pessoa. Uhum. Entende? Então, a gente que é, vive um burnout, você lida com várias dores. Várias dores. Depois eu te falo, né, respondendo Vai. a sua pergunta, que eu não, não consegui é. responder como é que foi <laughs> o meu. Mas, assim, primeiro é uma dor de você aceitar e reconhecer, cara, como eu deixei chegar nesse ponto? Por que que eu não ouvi os sinais que meu corpo me enviou? Sabe? É, segunda coisa, depois que você tem o diagnóstico, aceitação, tipo, então eu adoeci por trabalhar demais. Então é o excesso. Uhum. Depois, culpa... Aceitação. Aí, uma confusão tremenda, dependendo de como a empresa vai lidar com isso, porque tem empresas que é, apoiam, dão acolhem, tempo, acolhem, né? e tem empresas que demitem, embora isso seja ilegal. Isso existe. É, quem tem um afastamento por qualquer problema ocupacional tem 12 meses de trabalho garantido por lei, depois que retorna da licença médica. tá Então. É... Pode falar, é isso aí, <laughs> então, é o que ele te quer é quer pra Então, não, é... é, é que é tanta coisa que vai vindo que eu já até perdi o, o fio <laughs> da meada aqui, gente. Eu tava... É, me distraí. Eu só, só... talvez enquanto você lembra, só para adicionar um ponto que eu acho muito válido, que seria... se fosse um quadro, seria opiniões que você não pode ter. É o cuidado de é, assumir coisas que às vezes parecem é, floridas versus realidades que estão dentro de uma outra pessoa. Vou hum. me explicar, que é assim, é. Poder, <laughs> poder, poder, Roda, na ausência poder, do um vou dar um exemplo prático. Opinião que você não pode ter. É, vamos supor que o Mário relate assim: "Pô, estou tendo eventualmente pensamentos de com um burnout, estou cansado, tudo". Ah, mas você pode você faz um podcast. Lá no podcast tá todo sorrindo, é, e conversando. É sim, aí. sim, sim, sim. Tá faceirão. É, é. agora para a empresa não pode trabalhar. As pessoas têm que entender que existem coisas distintas, existem é... Momentos que são é, de libertação da mente, por é, exemplo. É o que tem por trás, né? E que uma cobrança, coisa a É a cobrança. É. Por é. Aqui a gente não faz isso por dinheiro, hoje o que a gente reinveste em nosso time. Então, assim, não é o um trabalho. A própria pressão do que a gente faz é muito mais conversar. É. É isso aí. Sim. Sim. Então tem gente que tem essas, essas opiniões. Olha só, você trouxe aqui uma, uma palavra que eu acho muito importante, a gente já falar isso já lá na largada, que é a diferença entre cansaço e exaustão. Hum. O Mário está me olhando assim. Eu, eu, eu estou descons... só falando assim. Tia, tô, tipo, ele vai tipo, sair daqui e resistir. vai a... sair daqui e resistir. Eu, eu, Olha só, eu vou ter que é o seguinte. Muita atenção. <laughs> Primeiro. Definição clássica, então, do burnout. Eu falei até agora. Uhum. Ah, nominou não o problema antigo. Esgotamento físico e mental relacionado ao excesso de trabalho. Ponto. Definição da Isabela. Uhum. Ausência de si mesma. Nossa. A ausência de si mesmo. Você está se negligenciando tanto porque você ama tanto o que você faz e você toma tanto energético e você toma tanto café e existem tantos, e existem tantos anestésicos para a gente poder suportar um, um ritmo que está mais veloz do que as nossas pernas conseguem aguentar. Que é a imagem do, do Chaplin. E aí, é, essa ausência de si vai trazendo cada vez mais problemas de saúde. Uhum. tá, Então você vai. vai aí a, o burnout ele sempre vai afetar primeiramente o seu órgão mais frágil. No meu caso, eu comecei a ter problema no estômago. Ah, aí é, o que que você, que, que, que que você relaciona a problema no estômago? Ah, é de café, né? Aí vem o intestino, a glúten, a lactose, né? Então você vai atribuindo culpados às suas dores, mas você não cai a ficha de que, é você, que aquilo é um recado do seu corpo dizendo: André, nesse ritmo não vai dar. É. Bom. Aí vamos lá. A ausência de si mesmo, acho que isso é, é uma boa definição e eu falo isso com muito amor para quem está na dúvida. Mas será que o que eu tenho é burnout? Vamos lá. Se você está sentindo dores frequentes no corpo, achando que isso é normal, tô aqui para te dizer que não é normal. E é por isso que a gente adoece. É quando a gente normaliza. O anormal. A gente normaliza a sobrecarga, a gente acha que está tudo certo. Não, eu tenho trinta e poucos anos. Lembra da ilusão? Não vai uhum. me acontecer nada. E aí é o seguinte: uma coisa é cansaço, outra coisa é exaustão. A exaustão te leva ao burnout. O cansaço, não. Então nós não estamos falando de um cansaço de fim de semana, um cansaço porque nós estamos aqui. É, vocês estão gravando o programa de fim de ano, então vocês uhum. estão numa semana puxada. Cansaço é o seguinte, estou cansada. Tirei um fim de semana, me desconectei, consegui me desconectar, descansei e voltei. Tá tudo bem. Exaustão é quando você descansa e continua cansado. É quando você tenta se desligar e continua cansado. Então, eu entrevistei recentemente um psicólogo. Que está no podcast que eu não posso falar, o podcast que eu faço. Pode falar. Né? Pode, o pode, Zen Club, o né? Zen Club. É, um, uhum. é uma ferramenta, aliás, depois a gente pode fazer um cross aqui. Total, é, legal. É uma ferramenta é, de saúde emocional para empresas. Olha. E eu entrevistei o Alexandre e ele me explicou o seguinte: Isabela, quem está cansado precisa descansar. Quem está exausto precisa repaginar a vida. Uhum. Então, quem está exausto, não é um fim de semana, não são as férias, porque tem muitos casos né, de quando as pessoas saem de férias, voltam e continuam, tipo, nossa, não é isso mais. Não é isso que está me deixando feliz. Não é isso que está me deixando com tesão de trabalhar. Uhum. E aí entra numa questão, que aí eu já puxo para a produtividade sustentável, que é da atualização de identidade. Por exemplo, eu, Isabela, hoje tenho 40 anos. Quando eu tinha 20, eu podia ir para a balada, dormia 3, 4 horas. Dia seguinte, tava lá, linda. Ainda falando, Nossa, olha, dormi 3 horas, estou ótima. Não aconteceu nada. às 8, comemorar. Hoje eu não posso mais é. fazer isso. Isabela, quando entrou na Rede Globo, eu tinha 31 anos, 32, não lembro mais. É por aí, 30 e poucos. E a Isabela que saiu de lá. Era diferente, da Isabela que entrou. O que eu quero dizer é o seguinte: quando nós entramos em um trabalho, nós temos uma idade, uma característica física, sonhos, ideias, uhum. tá lá. O tempo vai passando, o seu corpo muda, suas necessidades mudam, suas habilidades mudam. O nosso corpo muda do bom dia ao boa noite. Você não é o mesmo, Mário, de manhã. Uhum. Você é. entende? Então, se você não atualiza a sua identidade, você vai viver uma agenda do presente com suas características do passado e isso adoece, porque aí você está sofrendo. Você está sentindo que tem uma coisa errada, mas você fala, não, gente, mas eu amo esse lugar, mas eu lutei tanto para estar aqui, mas. Você entende? Aí você se nega a reconhecer quem você é hoje. Por que, que a gente atualiza documentos? Carteira de motorista, é. passaporte e tal. Uhum. Muda fisicamente. É. E internamente a gente não muda? Lógico que muda. Demais, é. Então, no ambiente profissional, o que eu quero trazer é o seguinte: que é o que eu levo para as empresas, essa atualização de identidade ela é fundamental para os indivíduos e para o coletivo. Empresas que vão também atualizando, né? Então, por exemplo, ah, um Facebook vai se uhum. atualizando, não vai? É, com frequência, com não vai se atualizando? Uhum. É, as empresas que hoje né, têm grande sucesso é porque elas estão se atualizando conforme o mundo está mudando. Uhum. Pronto. Então, se as empresas se atualizam, nós não precisamos nos atualizar? Então, isso é fundamental. Eu vou parar aqui, porque senão eu vou para outros caminhos. Não, outros a, vocês do, querem não, ir, então, a não. gente já... <laughs> é, mas é legal, acho, Dourando, acho que né, talvez é. eu vou, vou emendar um relato que é assim agora do burnout. Ah. É, porque... Quem está me assistindo agora e trabalhou comigo, provavelmente, não sabia. 90 por 99% das pessoas não sabia que eu estava Qual em um foi o processo... episódio que você teve? Então, o que acontecia? Eu estava eu no Rio de Janeiro, então eu namorava uma pessoa que estava aqui em São Paulo. É... Só que eu estava num... Já carreguei isso por tanto tempo. Imagina assim, eu estava com 34 anos. O relacionamento. É. Tá. Já em Ponte Aérea. Mas eu estava já em quatro anos há quatro anos já no Rio de Janeiro. Então eu tinha é, CFO da minha divisão. Então, nada chegou aonde você tinha... é chegou, quer? É. É, só que com todas as escolhas de vida que eu fazia, eu tinha basicamente eu trabalhava e eu morava num quartinho no Flamengo, era um quartinho, menor que essa sala aqui. Por quê? Porque minha vida estava aqui, então final de semana eu ia vir para cá. E aí isso foi me fechando até que eu assim eu trabalhava, minha existência era trabalho e eu cheguei no nível de exaustão. Qual que foi o nível de exaustão? É, eu falava, ah, não vou para São Paulo porque eu vou ter que trabalhar. Uhum. Só que na verdade eu ficava em casa uhum. de sexta-feira até segunda-feira deitado na cama. Isolado. Isolado, deitado, um na, deitado na cama. Uhum. É, aí segunda-feira eu levantava, ia trabalhar e uhum. personagem, fazendo as coisas e tal. Sexta-feira de, de novo. Ah, vou ter que trabalhar. E eu ficava deitado na cama de sexta até, até segunda-feira. E aí, se foi para mim, eu falei, cara, algo está coisa muito é errado. errado é. Porque assim, não é que eu estou trabalhando demais. Mas Mas aí é, você tô. teve o diagnóstico de burnout? É, não. Nesse momento, não, depois ficou uma, Aí eu tive outras sei lá, relações e aí foi meio que depressão. Então você já está no nível depressivo, porque eu não curei o burnout naquele Sim, momento. Então. E ele evoluiu. Você sabe o que é pior que o um burnout? Hum. AVC e infarto. Hum. Eu já entrevistei várias pessoas que tiveram AVC, e aí eu sempre pergunto: mas antes desse episódio, o que, que você viveu? Uhum. Quais destes sintomas você viveu? E aí você vai dando check, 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 check. Ou seja, de novo, a gente normaliza demais o anormal, uhum. a gente normaliza demais a sobrecarga. O isolamento é uma das, é uma das últimas características para você ter o burnout. Então, primeiro você começa com dores, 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 dores bruxismo, tremedezinha no olho, bruxismo. Por ligamento nos braços. Total. Aí você vai tendo tipo, ah, dor no pescoço, dor no ombro. Você vai tendo dores, dores, né? Aí problemas até mais graves: estômago, intestino, circulação. E aí é, você começa a ter problemas de memória. Problemas de sono, você vai dormindo cada vez pior, uhum. vai tendo crises nervosas, crises ansiosas, falta de ar, até que você começa a ficar mais agressivo, ou seja, pavio curto, irritado, Bom. qualquer coisa te irrita, começa a se isolar, começa a se isolar e até ter ideias suicidas. Como que eu entendi que o bicho estava pegando? Meu marido chegou para mim e falou assim: Isabela, você tá muito agressiva. Ela não tô agressiva! É, <laughs> é. Explosivo, né? É. Meu Deus, eu tô. Tem alguma coisa muito errada acontecendo. Isso foi foram assim, dias antes do grande episódio. Então, agora eu vou te contar já que uhum. chegamos nesse assunto. Eu já estava, então, há dois anos acumulando vários problemas de saúde. E eu tratava todos esses problemas de saúde com vários especialistas. Aqueles que cobram consultas uhum. bem caras. E todos atribuíam-se a ah, isso é estresse. Ou queda de cabelo, problema né, na pele. Isso é normal, né? Trinta e poucos anos, isso é normal. É. Tudo era normal. Mas também tudo estava relacionado ao stress. Até que é, eu comecei então a perceber esse isolamento, porque você não tem energia para fazer nada além de trabalhar. Uhum. Então foi o que aconteceu nesse, nesse episódio que você viveu. Quase. Você se isola, você abre mão do seu lazer, você abre mão de coisas que antes eram prazerosas e você fala não, não, não quero fazer. E aí eu vivi todos esses episódios até chegar um belo dia. Em agosto de 2018, eu estava ao vivo fazendo um dos jornais que eu fazia na manhã, falando da, da, de algumas capitais. E aí, quando chegou no meu estado, que é o Paraná, eu travei em Curitiba. Não me veio a palavra Curitiba. Nossa. Não é que não me veio uma palavra que eu quase não falava, de um estado que Pô, eu nunca conheci. A capital do, do teu estado. Não, a capital é. do meu estado. Foi aí que eu descobri que existe uma grande diferença entre esquecer a chave de casa uhum. e esquecer onde você mora. Uhum. Tem uma grande diferença, tá? Então, vocês que estão aí, ah, eu esqueço, vivo esquecendo, percebam o nível de esquecimento. Bom, o problema não foi só eu esqueci, ai, que bobagem, esqueceu Curitiba. Não, naquele momento eu tive um, um piripaque, fora ninguém percebeu, porque a gente ama tanto que a gente faz, que se segura tanto a postura, é. por dentro eu tava com um formigamento no corpo. Né, da cabeça aos pés a cabeça fervendo e as extremidades geladas falta de ar tudo turvo assim a visão turva enjoo eu não sabia quem eu era para onde eu ia e onde eu estava mesmo assim eu me recuperei foram assim uns três segundos de o apresentador na, na, na época até hoje eu nunca perguntei para ele se ele desconfiou de algo mas é, ele que tava contigo foi o Burnier ah uhum. e aí Acabou esse jornal, eu fui ainda fiz outro jornal, Nossa. tudo ao vivo de improviso, blá, blá, blá. quando acabou, eu fui ao psiquiatra, um outro médico, um outro psiquiatra. E aí eu cheguei sob risco de convulsão. Então eu já estava já sob burnout já há muito tempo. Só que neste episódio ficou evidente. Pelo esquecimento e por tudo que eu senti. E no trajeto, que eram quatro quilômetros, eu quase bati o carro três vezes e cheguei sob risco de convulsão. Quando eu cheguei, era uma mesa de madeira bonita, igual essa aqui, eu espalhei todos os exames que eu tinha, porque eu carregava ele sempre. E aí eu estava numa crise de choro, um desespero, uma desorientação mental. O doutor falou assim: Isabela, você está em burnout. Eu falei: Imagina, doutor, acho que não. Sim, é burnout. Falei: Não, não pode ser, eu amo o que eu faço. Não, mas por que isso aqui? Eu falei assim, não, doutor. Eu faço acupuntura, eu faço academia, eu como bem. Olha, eu tô tomando esse, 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 esse remédio. Ele falou assim, é? E essa anfetamina aqui, pra que que é? Eu falei, ué, o, o endocrinologista me deu, porque meus exames estão todos regulados. Olha aqui os exames. Ele falou assim, ele te deu pneus novos para um carro sem motor. Você está há dois anos doente. Você entendeu? Tô pronto. Foi aí que eu tive o diagnóstico. Aí começa uma outra história, que aí... Como foi o acolhimento quando você voltou e falou assim estou com burnout? Você tentou mostrar isso? Não existiu. Quando eu tirei a, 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 a o primeiro afastamento, o, prime nada. o primeiro afastamento é. é geralmente quando você tiver, quando você tem um diagnóstico de um problema ocupacional, não estou nem só falando de burnout. É, oficialmente o médico ele vai te afastar no máximo por 15 dias. Que é o que a lei permite. Ah. Depois disso, você tem que entrar no em INSS. perícia no INSS. Ah. Outro trauma. Lembra que eu falei que quem vive burnout vive muitas dores? Porque, assim, você não se recupera de um burnout em um fim de semana nem em 15 dias. Porque você não está cansado. Você está com exaustão física e mental. Se você demorou dois anos, no meu caso, um ano, eu conheço histórias de muitos anos, não vai ser em um fim de semana ou em 15 dias. Hum. Então, depois que eu voltei desses 15 dias e aí. É, eu tive que aí pegar mais dois meses né o, a médica queria dar mais eu falei não dois meses está ótimo eu vou voltar vai estar tá tudo bem E aí eu fui dispensada né no dia que eu voltei eu fui dispensada outra dor então é e aí não tem como sair do burnout né se você não, não, não ter esse acolhimento ser Recompor é um outro, o profissional, é um, né? É, outro dia eu ouvi de uma psiquiatra maravilhosa, aliás, quando vocês quiserem conversar mais sobre isso, a Camila Magalhães, claro. é, é um trauma que você viu. Então, per, não, pera lá. Uhum. Ter um burnout, um problema de saúde ocupacional, pode acontecer com bancários, por Dorte, pode acontecer com Chaplin, por fazer vários <laughs> movimentos repetitivos, é um problema ocupacional, ponto. Sim. Ser demitido pelo burnout é um outro problema, e é, é, é isso que leva ao trauma, ela estava me explicando, porque você ter um burnout, reconhecer que você excedeu seus limites, que você não soube parar, que você está sob um ambiente de muita pressão, de muita cobrança, sem condições de executar suas atividades, porque para você ter burnout, meninos e quem está nos acompanhando, tem uma série tá, de elementos, não é só. É um ambiente em que você não pode errar, em que você está sob pressão. Tem uma série de elementos que te levam ao burnout. Pode ter um ambiente com assédio, pode ter um ambiente que não te dá condições físicas para você executar o que você precisa. Então, tem uma série de elementos. Não um dá as ferramentas, né? Que você está falando, né, Para é. você executar um o trabalho. Tem o estudo da Gallup que mostra. Que cobra, né? Isso. Então, uhum. tudo isso é, pode te levar a um burnout. Mas. Depois disso, se vem uma demissão, se antes, né? Se vem uma perícia em INSS, gente, eu não desejo que ninguém passe numa perícia de INSS, porque você é questionado, se você, se você tem condições de fazer aquilo que está nítido que você não consegue, você tem que ficar provando por A mais B. Só que aí, olha só a sua culpa, você é uma pessoa comprometida, responsável. Como é. eu falei, né? Você gosta do que você faz, então você você não tem um diagnóstico do burnout. É, eu não conseguia ler. Aliás, eu quero entregar o meu livro para vocês. Ah, não, não, um parágrafo. Legal. Um parágrafo. O, a, a sua parte cognitiva fica tão comprometida que você não consegue compreender uma linha. Você fica disléxico. É. Não Sabe. consegue compreender. So, o, o Watts aqui. É. No seu... Caramba. No meu caso, por exemplo, eu já, já não conseguia... É, nem as coisas que me deixavam... É um pouco mais distraído, deixava mais leves, por exemplo, jogar algum jogo, uhum. um videogame, por exemplo, não conseguia mais. Não, então. Então, o que é eu isso. conseguia no máximo, era assistir alguém jogar. E o cara ia ser. E olha lá. E olha lá. E olha lá. É. É. Você não tá absorvendo, você só tá existindo <laughs> ali. Né? Exatamente. Então, assim, moral da história: o burnout é um freio. Não é o fim. Graças a Deus. Tem uma coisa que eu vejo muito, né? Principalmente com a popularização do LinkedIn, né? O pessoal que sai de sabático. Eu fico olhando quantos são aqueles que realmente se planejaram, e falaram assim: "Olha, trabalhei já 15 <laughs> anos e eu mereço um descanso", né? Tem empresas que até chamam isso aí... Tem de, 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 de vários nomes bonitos para isso, né? É, recharge, né? Vamos recarregar. Ou não sei o que. Dá um tempo. Três, <laughs> três dá um meses. Tempo. Dá um tempo para pessoa que acha legal. Ah. A gente tinha isso, né? Às vezes era até remunerado, né? Um mês assim, ó. Licença não remunerada. De, licença, é. Exatamente. Ou licença Olha, de não, remunerada, remunerada é e não remunerada. Isso, mas isso, ok, isso, volte isso. E seja acolhido e tudo bem. Mas quantos eu não vejo que é aquela questão do somos seres humanos temos ego né e é difícil admitir né pô tô com um problema então por algum motivo sai da empresa ou é saído da empresa né ou saíram com você da empresa e aí você fala assim não dá para voltar a trabalhar dessa forma uhum. e aí você fala vou tirar estou em sabático eu acho que é a plena maioria quando eu olho eu falo assim puxa que triste não mas, é mas ainda não foi assim, planejado sabe mas... foi planejado esse sabático? Mas, mas ainda casos. assim acho que é a melhor coisa mano porque assim voltando no meu relato uhum. que é o, o caso como aconteceu eu tive esse, esse episódio é, e aí é, meu, treino, meu relacionamento terminou inclusive Voltei a malhar, voltei a fazer exercício... Fazer... voltei a me encontrar. Mais que se cuidar, mim, é, como é. eu já não tinha mais nada em teoria que eu tava falando assim, oh, isso eu gosto de, de verdade, Exato. eu falei: o que, que eu gosto? Então, eu voltei a malhar, voltei a curtir as coisas que eu fazia. Atualizei a identidade. Atualizei a identidade e tal. Só que eu não curei aquilo. Por isso que foi diagnosticado? É. falei: não, eu não curei aquilo. Eu achei que tá tudo bem. Porque eu voltei a malhar, tudo, mudei de empresa, Nossa. voltei para São Paulo. Quando voltou, assim, foi o, o caos. Então, Caramba. esse é. Você assumiu um novo compromisso. Sou... Não tratar a feridinha, ficou só uma coisinha. Quando. Cara, aí foi. Cara, deixa eu te contar uma coisa que poucas pessoas. Bom, vocês vão ouvir poucas pessoas falando sobre as coisas que eu falo. é Pior do que o primeiro burnout é o segundo burnout. Nossa. Por Você recebeu uma, um carimbo de que, olha, você não tem mais condições de fazer o que você faz. Imagina que você lutou, você trabalhou a vida inteira, que foi meu caso. Uhum. Eu trabalhei 23 anos nas principais emissoras de rádio e TV. Quando eu cheguei na principal emissora, entrevistando o Fernando Montenegro, entrevista, assim, eu estava muito feliz. Era um momento de tipo, nossa, uau, trabalhei bastante e, e vai ter muita, muito pela frente. Eu tenho um burnout. Nesse momento, é, como as coisas aconteceram, eu perdi o chão, perdi o rumo, perdi, né, T -t Todos os sonhos, porque você fala assim, não, mas é, calma, é, eu estou voltando. Né? E geralmente quando você volta, você volta com uma série de adaptações de novo. Tem empresas hoje que é, me contratam que fazem esse trabalho de reabilitação e está tudo certo. A pessoa ela adoeceu porque se entregou demais. Então, existe algum erro ali no fluxo? Sabe igual quando tem vazamento? Vamos consertar então o, o problema. Uhum. E aí você. Quando recebe esse carimbo e é demitido, você fala assim: será que eu não sirvo então para mais nada? Aceitei um trabalho imediatamente com o astronauta Marcos Pontes, que eu tinha entrevistado ele para o uhum. meu livro, é, mas eu não tinha condições nenhuma de aceitar um trabalho para popularizar a ciência no início do governo. Mas mesmo assim, se eu tô desempregada, o que, é que eu falei? Ah, claro que sim! Embora, é, né? Sou, sou profissional, olha aqui! E aí o segundo foi muito pior do que o primeiro, porque... Porque eu voltei para o mesmo modelo de trabalho. Então, aquela velha história. você não aprendeu a lição com o um professor, você vai repetir de ano. Então, o segundo burnout é muito pior do que o primeiro. E se você não respeitar nem o primeiro nem o segundo, vai vir um AVC, vai vir um infarto, eu espero que não. Porque as pessoas que estão no caminho do burnout negam muito. Não, não. É, tem umas coisas aí que eu estou entendendo que essa moça está falando, mas não é comigo. Não, não é comigo. <laughs> vou tirar férias. Eu vou tirar férias esse fim de semana, eu não vou fazer nada, eu vou melhorar. Então, assim, busque um profissional que vai te pedir exames de sangue. E um muito importante, que não está no hemograma completo, é o cortisol, que é o hormônio que mede uhum. o nível de estresse do seu corpo. E esse é um, é um medidor, ele não é oficialmente o exame que vai definir se você tem burnout ou não. Mas, cara, se você está com as suas células inflamadas. Quer dizer alguma coisa. O meu cortisol na época era 31, o máximo era 18 para mulher da minha idade. Você entende? Então, assim, se você tem exames hoje, se a tecnologia está a favor aí, né, de, de termos mais qualidade de vida, então use a seu favor. Não deixe para procurar o médico só né, quando você estiver sob risco de convulsão, quando você já estiver vivendo uma emergência. Não, então, na prevenção. Depois, se quiser, a gente fala mais sobre isso, né? Sobre o autocuidado, que é fazer por você aquilo que só você pode fazer por você. Então, faça os seus exames, faça o hemograma, veja como é que tá o cortisol. E perceba, se você está vivendo um ritmo de vida compatível com a sua identidade hoje, e não com o Mário de 10 anos atrás. Não tô dizendo... Não, não, sim. Eu, eu tô, tô pensando dizendo. porque, assim, eu era um foguete com sim, 20 e poucos anos, tá agora bom. não dá mais para ver. levar empregos. essa vida. Nossa, eu trabalhava no SBT, fazia faculdade, trabalhava na Jovem Pan e fazia frila. Nossa, ainda fazia e frila. Namorava, e namorava, e namorava sério, você entende? Então, nós quando temos é. menos idade, sim, você tem muito mais energia. São muito um metabolismo, né, que a gente fala, né? Você tem é vários, né, de você, uma vez. Você, você tem um metabolismo diferente. Então, tá, tá errado isso não? Isso é um fato, é biológico. Então, dos 20 aos 30, você tá lá. uau! O Ricardo Amorim fala no meu livro o seguinte: quando você tem menos oportunidades de trabalho e mais tempo. Você vai dizendo sim, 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 sim. Opa! Nossa, o Otis vai brigar comigo. Não, não ele, não ele já mais. falou que é aqui, ó, Como que é, <laughs> Ele é seu amigo, você pode Meu ser tão, amigo. Saiado de perto. É. Aí ele diz o seguinte: aí conforme o tempo passa e você vai acumulando, assumindo mais responsabilidades, o seu tempo vai diminuindo. Então, se você não aprender a dizer não, se você não aprender a reconhecer os seus limites, você vai adoecer. Então, não adianta você querer maximizar o seu dia, minimizando a sua noite, dizendo que, ah, não, depois eu durmo, no fim de semana eu durmo. Isso tem um preço. Então, eu. Então, eu. Isso é. tem um preço. E é, é. disso que eu estou falando. Porque você está vindo numa pegada que isso até então não te afeta tanto. Só que aí, quando você vai dos 30 aos 40 e você não faz essas pausas voluntárias, vem um burnout, que é uma pausa involuntária. Como eu disse, é um freio. Dizendo, olha, nesse ritmo que você está, não vai dar. Isso quando o pessoal ainda não abre o computador no fim de semana, que deveria estar descansando e continua trabalhando. Né? Isso é uma outra história. Você sabe que ontem eu estava é, virtualmente num evento com o Domenico Di Masi, hum. pela câmera Italiana, hum, hum. e ele falando sobre o ócio criativo e tal. E eu questionei ele por cima, porque assim, o ócio criativo, muitas pessoas acham que tem, tem umas ideias muito equivocadas, mas ócio criativo é quando você produz riqueza intelectualmente. Isso que nós estamos fazendo aqui para ele é um ócio criativo. Isso é. não é um trabalho para vocês, Sim. como vocês falaram. Uhum. Isso é um ócio criativo. Trabalho para o Domênico de Masi é o um trabalho manual, é o um operário. Isso é um uhum. trabalho. E aí eu perguntei para ele, eu falei assim, mestre, olha só, essa história de produzir é, riqueza né, intelectualmente, mais a tecnologia, é, tira a permissão da desconexão. Então, é você, você se sente culpado por descansar, você se sente culpado pelo fim de semana não estar tá trabalhando, não estar tá produzindo conteúdo e tudo mais. A gente trabalha com conteúdo, fica ligado o tempo inteiro. É. Certo? E aí, ele brincou, uma, ele falou uma coisa tão interessante: ele falou assim, olha, não é o amor ao trabalho, em alguns casos. Às vezes, é o ódio à família, é o ódio ao cheiro de vida. E você vai, então, se apegando ao trabalho faz sentido o que eu disse total por exemplo pessoas que estavam não estou generalizando mas é, pais que estavam doidos para voltar pro do home office porque não aguentavam mais ficar em casa com os filhos tem de tudo né André tem de tudo tem de tudo só dar um exemplo Pelo amor de Deus tá gente não é muito é mas é um bom é... exemplo aqui é. agora deixa eu só contar uma coisa para vocês eu não sei como é que tá a turma aí do, do YouTube Pô, se alguém tá... quiser discordar tá tô aqui tem... para isso então, deixa eu dar aqui, o recado daqui daqui aqui, galera. Quer mandar perguntas? Entra lá, critiquepodcast.com.br, pega ali seus Sparks, manda pergunta que hoje estava falando aqui. 30 minutos. Ó. Não, você vai ter um burnout <laughs> se você não mandar em 3 minutos. Né? É, é, é. Então, ah, ó, outra informação importante, só para depois eu, eu falar uma outra coisa muito importante também, uhum. aquelas, né? Tudo é importante. Não, tudo é imp... <laughs> é, já temos uma já pergunta? Temos uma pergunta daqui a <laughs> pouco. Seguinte, eu falei da idade. Quais são as profissões mais sensíveis ao burnout? Ah, legal. As profissões em que estão sob maior pressão e que não podem colocar a vida de outras pessoas em risco. Então, você tem médicos, enfermeiros, assistentes sociais. Aí, se você, você expandir um pouco mais esse raciocínio, você vai falar engenheiros. O engenheiro não pode errar um cálculo, que ele está colocando em risco uma outra vida. Uhum. Policiais está colocando em risco outra vida. Jornalistas está colocando em risco outras vidas, como informação. Claro. Se você cometer um equívoco, você compromete a reputação daquela pessoa. Enfim. Em 1980, uma psicóloga chamada Christina Maslach, ela atua até hoje, inclusive, nos Estados Unidos. O nome do livro é The Cost of Caring O Custo de Cuidar. E lá ela coloca o grupo mais sensível ao burnout. Então, são pessoas que não podem errar. E vivem sob pressão. Então, ela traz mais esse lado dos cuidadores, dos jornalistas, e aí entram os engenheiros e tudo mais. Mas, se você pegar qualquer empresa hoje, que você toma uma decisão e vai impactar milhares de pessoas, você também está correndo esse risco. Uhum. tá? Então, ma mais uma coisa: burnout não é um cansaço de fim de semana. Eu também sei que o mundo não é cor-de-rosa. Tem momentos em que a gente pega mais pesado. Qual é a solução? Reconheceu que hoje entrevistou duas pessoas, uhum. amanhã, ninguém. É o equilíbrio dinâmico que eu trago na produtividade sustentável. Uhum. Porque nem um dia é igual ao outro, nem uma pessoa é igual a outra. Não se compare. Não, ah, mas o André faz isso, então eu posso fazer. Ah, mas então se o fulano faz, eu também posso fazer. Uhum. Não, de novo, você não sabe as características da pessoa. É a jornada, trás, o que tem por é. trás. Até porque se o fulano tiver burnout, você vai ter. Se você está nessa, nessa comparação, se ele consegue, eu também consigo. Se ele consegue, eu também... Total. Sim, ele tem burnout, eu também tenho. Pronto. Vai, né? então... Siga os passos. Né? A fórmula sigo é essa. Né? É, Siga o mestre. mestre. Então, é... muito cuidado também com a banalização do burnout. Eu escrevi sobre isso no início do ano passado para Veja, sobre a banalização do burnout. Nem tudo também é burnout. Então, eu também levo isso nas empresas. Existe o um trabalho de prevenção de reabilitação e também muito cuidado, porque nem tudo é burnout. Isso é muito legal, porque, assim, às vezes no mundo corporativo, você falou assim, né, com a, as profissões que têm mais pressão. Mas, às vezes, a pressão é a própria pessoa que se sim. coloca justamente pelo medo de falhar, a imagem, exato, sim, né, exato. porque o executivo eu sempre fala disso, né, a performance, imagem e exposição. Esse é um tripé muito poderoso né, que a gente aprendeu. Performance, imagem e exposição. Se você não se você entrega, provavelmente vai comprometer a tua imagem. Mas é. tem gente que mesmo sem entrega, ainda assim tem uma imagem legal. Aquele cara bacanão, da, carismático Carisma. e tudo mais. Dura quando você expõe essa pessoa. Onde ela participa ali, às vezes vai mostrar os resultados, né? vai apresentar alguma coisa e tudo mais. Isso é uma forma de pressão. E aí ela volta para a imagem e volta ali no resultado. Então ela quer sempre ter bons resultados, trabalha pesado, ela quer garantir a sua imagem. Então é uma pessoa que não pode falhar nunca. Sim. Né? E está sempre exposta. É. E numa sociedade com 15 milhões de desempregados, o risco de você ter burnout também é maior. Uhum. Então, em sociedades com crises frequentes financeiras, é o sujeito, ele vai ter medo de dizer não. Por isso que, por isso que aí eu vou insistir nessa próxima meia hora que nossa, sobre o autocuidado. Uhum. Porque enquanto a empresa é, te esfola ou não muda a cultura, porque a gente sabe que podem demorar décadas para tudo isso acontecer, você tem que fazer a sua parte, que é o autocuidado. Uhum. não, você vai atribuir a responsabilidade da sua saúde e da sua felicidade a alguém. Então a gente pode agora nessa próxima meia hora falar um vamos, pouco sobre vamos, isso, sim, vamos sim. porque é, com 15 milhões de desempregados eu caí também nessa onda de falar não, mas eu não podia falar não, eu tinha que dizer sim para tudo. Eu também tinha medo de, de, da demissão. Claro, todo mundo tem responsabilidades financeiras. Uhum. Só que é melhor você procurar emprego com saúde do que procurar emprego sem saúde. Aí ah, é uma escolha. Eu queria me dar para a gente começar nesse assunto também de, do autoconhecimento, né, da, da... Existe um, fa um fator para mim, existe um fator para mim que ele é potencializador desse efeito. E talvez por isso que atinge tanto pessoas de 30 a 40. Uhum. Que é o efeito do domínio de causa. Hum. Quando você tá no início de carreira, você tem várias dúvidas, mas você uhum. está no momento que você pode aprender. É uhum. legal, é cool. Uhum. Ah, e você, em geral, domina muito o que você faz. É uma planilha, você, é, uma, é uma, algo mais técnico. Uhum. Quando você tá no, em um você nível... Já sabe o teleprompter, já sabe... É. Quando você está né? em desafios que você tem uma gerência, quando você tem é, é, pontos que você não vai dominar 100%, porque é impossível você, você dominar todos os pontos de uma, uhum. do seu trabalho, uhum. entra esse fator de desconhecimento. E aí você entra em mais dúvidas. Isso é um, só um potencializador. Então, acho que é, esse é um efeito que as pessoas é, negligenciam, especialmente os mais jovens, porque falam assim... Nossa... Mas eu sei tudo o que eu faço aqui agora. Então tá uhum. bom, espera você ser um CFO, um CMO, um se qualquer coisa, <laughs> e ver que chegou, por exemplo, um problema que você nunca soube na vida e tem 10 pessoas falando assim: como resolve? Uhum. Ah, é. Você volta pra casa e fala assim: tem que resolver. Exato. É a minha é responsabilidade. O oráculo, né? Tem que saber. É, eu não tudo, posso né? falar que eu não sei fazer isso. Sim. É. Né? Ainda mais em cargo entra, de gestão, né? Aí entra é. a palavrinha humildade. Uhum. É. Né? Uma, das, uma das maneiras de você prevenir o burnout é ter humildade primeiro em reconhecer que o mundo muda. Plutão já foi planeta, não é mais. Sim, né sim. Então, precisamos reconhecer que o nosso corpo muda, a sociedade muda. Eu converso muito com líderes, aliás. As, a, a, o meu conteúdo eu tenho que sempre ajustar. É para líder ou para liderado? Hum. É para empresa inteira? Eu preciso ajustar as falas. Total. Só que todas elas têm a mesma essência: autocuidado. Um líder com saúde vai reconhecer quando a sua equipe não está bem. Um líder que está no piloto automático também cansado e exausto, ele não reconhece o que está acontecendo ao seu redor. Hum. Então, é, precisamos falar com todas as camadas. O burnout pode acontecer com qualquer pessoa que tem cérebro. Hum. E aí é uma questão de escolha. Agora, deixa eu contar uma coisa para vocês. Em 2017, quando eu trabalhava na previsão do tempo todo mundo chegava para mim e falava assim, Isabela, o que está acontecendo com o tempo? O tempo está passando muito rápido? Não, o tempo está passando muito rápido. Né? Tipo, tudo bem que era tempo meteorológico, mas as pessoas assim sempre é. brincavam, é. né? E aí eu encafifei muito, né? Eu como é, jornalista e A curiosa. A da curiosidade. Falei, cara, será que... E aí tinha rolado uma, uma teoria de que o dia não tinha mais 24 horas, tinha 16. Falei, eu vou atrás disso. E eu já estava um pouco desconfiada que aquilo que eu estava fazendo estava realmente me deixando feliz. Aí, o que, que eu fiz? Fui para um... Vou, vou começar a escrever um livro. Deixa eu pesquisar esse assunto. Aí, fui falar com astrônomos, com físico, com cosmólogo, para entender. Vem cá, a Terra está girando mais rápido em torno do próprio eixo? É por isso que o tempo está passando mais rápido? Não. A Terra, <laughs> o tempo da natureza, não está mais rápido. Nós é que estamos passando mais rápido pelo tempo. Aí... Em 2017, eu começo a escrever o livro Dá um Tempo, Como Encontrar Limite em um Mundo Sem Limites. Mas vocês já vão entender que isso aqui não é uma propaganda, é só pra você. Não, o por... aqui tá? Você pode, aqui, você pode fazer propaganda, propaganda. Esse aqui está... é seu, inclusive. E esse oh, é seu. Muito oh. obrigado. Aí, só Deixa pra eu mostrar vocês... aqui a turma aqui, ó. Oh. Dá um tempo. Dá como um encontrar tempo. limite em um mundo sem Limites. Agora pega essa que vocês vão gostar. Como diz o Rick Richchester, pega a visão. É, pega a visão. Pega a visão. É. Aí eu tô lá conversando com físicos, astrônomos e todos, me disseram. Isabela, o tempo da natureza tá igual falei: então está acontecendo alguma coisa, porque é, existe um número de pessoas mais estressadas, mais agressivas, é, com mais depressão. O Brasil é o país com o maior número de ansiosos do mundo. Uhum. O segundo com o maior número de estressados do mundo. E o quinto do mundo com mais número de depressivos. Tem alguma coisa de errado? Aí eu fui para médicos, psicólogos, para entender o que, que aconteceu. E aí eu fiz. Uma, uma pesquisa muito grande sobre a história da comunicação e dos transportes com a tecnologia que faz a gente chegar como estamos. Uhum. E aí, o que, que acontece no meio do caminho da escrita? Não sei se vocês acreditam em Deus, mas aí Deus me deu o burnout para dizer: agora você pode falar o que você quer falar. Você está querendo mostrar para as pessoas que nós é que estamos vivendo num ritmo mais acelerado do que o tempo da natureza? Então tom burnout para você agora poder. Ter referência própria para falar. Sim. Eu tinha entrevistado a Fernanda Takai, que falou de um peripaque. Eu, posso, Eu né? tinha falado com o padre Fábio, que falava sobre síndrome do pânico. Eu tinha falado com o Boixá, que falava sobre depressão. Eu falei com 150 pessoas, que marcam o nosso tempo, é, dentre todos os especialistas. Aí tem o maestro João Carlos Martins, Maurício de Souza, está todo mundo aí. Bernardinho, um monte de atleta. É. Eu tinha todas essas histórias maravilhosas, mas aí eu vivi o meu burnout. Para dizer o seguinte: se você não viver num ritmo adequado com o seu estilo de vida, você pode adoecer. O estilo de vida que você quer, né? Porque às vezes é empurrado, às vezes, a um estilo de vida. Isso que é o mais street, Livro né? na descrição e no chat. Vou seguir. Boa. Muito obrigada. É e, que, e que volta ao ponto de, da ausência de si mesmo. É ausência de ah, si mesmo. Nossa, é muito bom. Né? Então, veja: esse livro, ele nasce. Não, eu, O livro não é sobre burnout, não é sobre a minha história. O livro nasce de uma inquietação minha para entender o tempo está passando mais rápido ou nós estamos passando mais rápido pelo tempo? Se vocês quiserem, depois a gente faz um programa só sobre isso. Que é incrível você reconhecer como que nós fomos do grito ao satélite. A comunicação mudou de uma maneira em que nos faz. Fazer muito mais coisa dentro da mesma hora. Uma hora hoje é diferente de uma hora de 100 anos atrás. Sim, muito Percebe? Sim, sim. E aí quando você. Eu fiz pesquisas e eu chego a três séculos antes de Cristo de pessoas reclamando da falta de tempo. Nossa, então neurastenia em 1869. Sim. E três séculos antes de Cristo já tinha gente reclamando da falta de tempo? O que, que isso significa? Escolhas. Se você não fizer escolhas coerentes com o seu presente, você sempre vai terceirizar a responsabilidade da sua saúde, da sua felicidade. E aí não há empresa capaz de te fazer uma pessoa feliz. Eu converso em várias empresas que oferecem vários recursos para as pessoas. Oferecem flash, oferecem uhum. outros outros benefícios. Uhum. E tem um monte de gente doente, porque não usam. Então agora eu faço o um chamado para cada um. Uma coisa é a responsabilidade da empresa. Não vou entrar nesse mérito. A outra é a responsabilidade de. Você fazer por você aquilo que só você pode fazer por você, que é o autocuidado, hum. que são as coisas, Mário, que a gente abre mão quando a agenda está muito grande. As coisas mais essenciais, tá? Anota aí os cinco faxineiros da saúde mental. Muito difícil, hein? Anota, Mário. Eu, eu Anoto tudo aqui. Primeira ó, coisa que você abre mão quando você está com a agenda muito cheia, quando você está vivendo num ritmo então posso muito chutar? mais acelerado. Vamos fazer um coisa. Vai, aqui vamos gente. lá. O que, que você... Beber água. A gente esquece, não bebe água, desidrata, fica seco. <laughs> é verdade ou não? Faz parte de um deles, mas não. A primeira não. coisa, quer chutar? Que você abre mão por conta de uma agenda muito cheia. Lazer. É, os seus hobbies. O quê? O quê? Quase. O quê que... Lazer. Lazer. Lazer, é, os é, seus hobbies. É. Primeira coisa é o sono. Ah, Suas ah, horas de sono verdade. são completamente comprometidas ah, um por conta de uma agenda. Abaixo, né? Segunda coisa, higiene. Nossa. Você toma banhos mais rápido, você escova menos o dente por dia. E meninas querem saber se estão perto de um burnout quando você pula a lavada do cabelo. Você está tão sem energia que você não lava o cabelo. Então repare se tem alguém do seu lado que está trabalhando sempre de rabo de cavalo. Se você se você pegasse as minhas gravações na TV, eu usava rabo de cavalo de assim dia não. Bom, só sei isso depois de ter vivido, depois de ter conversado com tantas pessoas. É. Então primeira coisa que você abre mão Sono, higiene, alimentação. Você come cada vez mais rápido na frente né, de, de, do que você está trabalhando. Você está desembalando mais e descascando menos. Você está comendo muito mal. Quarta coisa, atividade física. Quinta, hum. lazer. Sono. Depois eu descanso. É. Higiene. Imagina que bobagem que essa moça está falando. Eu tomo banho todo dia. Quantos minutos você passa pelo chuveiro? Né? Você consegue mesmo fazer uma higiene bacana? Alimentação, ah, depois eu como melhor, depois eu faço o regime. Não, eu, eu sei que isso faz mal, mas tudo bem. Nossa. É, Nossa. Lazer, para quê? Não preciso, não. Atividade física, para quê? Ou seja, o seu corpo não tem energia mais. Então você vai tirando dessas coisas essenciais. Então o problema quando você fala quando eu falo ausência de si mesmo, é você abrir mão do essencial. Que por a gente viver num mundo muito tecnológico, com muitas coisas né, que nos deixam assim super uau, tem energético, tem um monte de coisa, você abre mão achando que não vai te trazer consequência. Beber água é uma delas, com certeza. É que essas cinco são as mais radicais. E aí, se você, como nós estamos falando de um problema relacionado à saúde mental, e a mente está dentro do cérebro, fui conversar com um neurocientista da Unifesp, e perguntei doutor Fulvio, vem cá, o que, que o cérebro precisa para funcionar bem? Uhum duas coisas básicas oxigênio e glicose se a gente está respirando mal você está pensando mal se você está comendo mal você está pensando mal por que que você fala da respiração a gente nunca teve nós nunca corremos tanto e ficamos tanto e somos tão sedentários correndo tanto você vai de uma reunião para outra de uma coisa para outra a respiração tá curta ofegante vem crise de ansiedade vem falta de ar você não pensa bem alimentação também e aí, já que vocês gostam da ciência, que eu sei disso, graças a Deus, é, eu vi lá um experimento muito interessante sobre a criação de novos neurônios. É uma ciência nova. E eles estavam fazendo uma experiência com ratinhos. Ratinhos que faziam atividade física hum. produziam 20% mais neurônios do que ratinhos sedentários. Agora pega essa, ótimo. Ratinhos que estavam. Com atividades de lazer, ou seja, consideradas como lazer, produziam 40% mais neurônios do que os ratinhos, que não entravam naquelas atividades é, definidas como brincadeira. Interessante. Olha então, essa. nós estamos adoecendo porque estamos abrindo mão. Daquilo que é mais essencial para nós, porque a gente não está fazendo as escolhas coerentes com o nosso presente. E como quebrar esse círculo vicioso? Porque esse é o mais difícil, às vezes. Você entra, mergulhou de cabeça e aí. Posso, posso dar só um exemplo? Nossa, é. vai Também acabar nosso tempo. entrar <laughs> as perguntas. <risos> né, <risos> tô olhando aqui para já, <laughs> já está convidada para outra conversa. Não, a gente vai ter que. Co... Primeira fala, coisa. Pô, é, não tem... é, uhum. Segundo, a gente tem que abrir perguntas. E eu acho que eu queria me, me dar um exemplo para a gente poder, talvez, ter essa deixa de, desse momento. Do porquê, como fazer isso. Quantas vezes você ou você acha que as pessoas à sua volta aprenderam sobre a pirâmide de Maslow? <laughs> Nossa, Quase 100% mundo, que foi alguém que, fez que estudou, uma faculdade, é. fez alguma coisa, já, já sabe o que é. Uhum. Uhum. Quantas pessoas falam sobre o burnout? Nossa, ou falam cara. sobre esses cinco fatores principais? Uhum. Primeira Eu parte falo isso é todo é dia. Comunicar. É comunicar. Então, a primeira parte é comunicar. Esse é o primeiro ah. modo, e óbvio, as pessoas irem atrás. Porque isso, eu falo, saúde mental, saúde financeira, uhum. já deixe, passou o tempo de ser Total. questões humanas para ser discutida nas escolas, para ser discutida nos, no barzinho, com os amigos, Sim. sem né, Primeiro, barreiras. André, a gente tem que entender que lá atrás da medicina foi criado um muro, né? Saúde mental e saúde física, e uma não fala com a outra. Ah. Cara, é saúde. A gente ainda... Eu ainda uso saúde mental, ainda uso saúde física, mas nós estamos falando de saúde. Uhum. Primeira coisa que a gente tem que desmistificar. Segunda coisa, entender que esse preconceito por trás dos problemas relacionados à saúde mental vem de uma época em que as pessoas elas eram afastadas da sociedade em manicômios, em é, lugares realmente afastados, porque aqueles loucos não poderiam conviver em sociedade. É Só que assim, nossa, aliás, esse é um outro assunto. Ai. <laughs> quem, quem, falando, quem tiver é. um burnout e é, for demitido... Presta atenção no que eu vou falar. Não peça reintegração. Você não tem condição nenhuma de voltar para o ambiente que não te quer. Ah, sim. ah tá A gente tá. pode falar disso em outra ocasião. Eu também só posso viver, falar disso, porque eu vivi. Salve, RH! Tá, então... É... Mas processar pode. Sacanagem. Também, eu não acho também, legal. também não vai resolver a dor. Também é outro trauma. também E posso falar... É. É uma. Um karma, é né? uma. Não, é muito triste você ter é. que é, judicializar a, su, a sua história, a sua vida, por algo que você se doou demais, você se dedicou demais. É. As empresas sabem, né? porque existe um o nome periódico. O que acontece foi um, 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 um buraco negro ali, em que alguém não quis comunicar para alguém o que estava acontecendo, você adoeceu, aí é. na volta. É um problema de comunicação. Uhum. Hoje, André. É, Mário, eu olhando para o passado e vendo hoje as empresas que eu vou falar sobre produtividade sustentável, aliás, eu entendo que muitas cometem esses erros porque não sabem como lidar. E você só vai aprender a lidar quando você comunicar e aceitar que isso existe. Uhum. Tá? E vejo mais que as empresas que estão trazendo o assunto pela porta da frente é porque ou se ou viveram uma experiência própria ou porque alguém muito próximo familiar viveu a mãe ou a esposa ou no caso o companheiro e tudo muito mais legal, é isso. sim eu depois posso dar nomes para vocês uhum. para vocês entrevistarem inclusive pessoas ah, que, que estão claro. é, fazendo trabalhos incríveis muito tá legal. surpreendentes tá empresas bem conservadoras que tinham perfis bem de chicote no lombo Galera, e que vocês mudaram bastante. Essas pessoas aí deixa uma belinha aqui é. no comentário aqui que a gente chama hein ó pode e então é tanto assunto que eu me perco, Jesus, Maria José. É. Sei lá o que, é que eu estava falando. A gente está falando de. Porque é, é muito assunto, <laughs> É mesmo. muito assunto. Mas, ó, é. eu, eu espero que tenha ficado claro que o Dá um Tempo, Como Encontrar Limite em um Mundo Sem Limites. Aliás, eu quero sugerir uma coisa. Vai. Eu não sei se eu falei para Bia, mas o livro, ele está é, no formato audiobook, narrado por mim, gratuito. Então, se vocês quiserem, eu compartilho com a Bia o link. Quem estiver acompanhando, fala, a gente pode colocar aqui. É só baixar uhum. gratuitamente e pronto. É... Então, esse é um guia para que você, se você quiser, fazer melhores escolhas. Né? Se você for lá no índice, você vai ver. O tempo da saúde, a diferença né? do tempo da alegria e do tempo da tristeza, cronos e Kairos. É... E o Bernardinho traz uma frase que eu gosto muito quando entra no capítulo sobre se incluir na própria agenda. Acho que é essa a mensagem que a gente pode ir concluindo a nossa conversa. Uhum. A gente inclui todo mundo na agenda. Mas na hora de se incluir, você se sente culpado. É? E aí, quando você começa a se incluir na própria agenda, isso é bem difícil, tá? Não é de um dia para o outro. E o Bernardinho fala no livro: tudo que é difícil precisa de treino. Tudo que está difícil precisa de treino. Então, se está difícil é, se incluir na própria agenda todos os dias, comece com alguns minutos a mais de sono. Toma banho hoje. Considerando, eu estou levando um estilo de vida sustentável ou insustentável, que foi daí o movimento que eu criei. A gente quer um mundo sustentável, não quer? Uhum. Abelhas, inclusive, precisam né, sobreviver para que o mundo continue. Claro. Eu sou de uma família de agricultores, então eu sei a importância Você da abelha. É abelha Meu claro. Deus do céu! Uhum. Então, nós queremos um mundo sustentável. A gente já sabe que não dá mais para extrair do planeta aquilo que ele já está nos fornecendo. A gente uhum. quer relacionamentos sustentáveis, produção, consumo. Só que a forma como nós estamos trabalhando é sustentável? Então, eu só posso falar sobre isso depois de ter vivido um estilo de vida insustentável. Então, quando a gente ouve falar de longevidade, qualidade de vida, bem-estar, tudo isso é uma utopia se você não conquistar o seu estilo de vida diário sustentável. E no equilíbrio dinâmico, sabendo, peguei pesado hoje, amanhã eu pego leve. Não consegui me incluir na agenda com as minhas horas de sono durante a semana. No fim de semana, eu preciso me incluir na agenda. O que, que você vai precisar excluir para se incluir na própria agenda? Vai depender de cada um. Com a atualização de identidade. Que amizade que você está perdendo tempo, que não está te agregando nada. Que assunto que você está vendo? Que tipo não faz mais, não cola mais com o seu estilo de vida? Que podcast você está assistindo? Que Total. só tem besteira. Meu. Vem para a gente. eu, tá eu por... diria mais que isso. Vem, eu vi a Isabela aqui, né? Não, Passa para o teu amigo isso aqui. Pô, Mas, baita pro mais ]ião. que isso, é, é. não vai ser fácil. Mas não é, é um possível, ponto. Né, André? Não é impossível. E o segundo ponto é se respeite. Sexta-feira, por é, inclusive, na, eu, eu vim de duas semanas e eu estava cansadíssimo, assim, eu até comentei com, com o Mário que eu tava pensando, ah, vou, talvez eu vou poder jogar videogame dia 21. Olha só, eu tava, é. minha cabeça tava numa agenda assim, maluca. Aí na sexta-feira eu cheguei aqui e até um podcast. Eu falei, Mário, não consigo fazer. Perfeito. Aí ele falou, cara, é meu amigo, eu, eu faço aula de, de música com ele, então eu consigo tocar com ele. Eu falei assim, então obrigado, Mário, e fui embora. Foi, Foi embora. Foi. Perfeito. Porque eu aprendi a respeitar os limites. Excelente. Ó, é. como encontrar limite em um mundo sem limites? É. é saber reconhecer que se você fizer, você até pode fazer. Claro que, com certeza, você conseguiria ter feito uhum. aquele dia. É. Mas a que custo aquilo também? Não ia estar de corpo presente, com a energia que ele está sem. Exatamente, sempre, exatamente. Vou te passar o link agora, tá, Bia? Tá. Enquanto isso, eu vou colocando aqui as, as perguntas né, dos nossos... Do, do, do pessoal que está assistindo ah. aqui. Eu vou mandando um salve aqui. ó, Leonardo tá? colocou aqui a galera. O Eric... Tem o Faça na NR aqui, mandou a galera, Arnon Bernardes. Inclusive, pessoal, você que é, já nos acompanha há algum tempo e está no critiquepodcast.com.br, é, lá a gente vai ter membros agora. Já então, estamos, né? Já, já estamos, estamos com membros. Tem um o membro, um membro operária e o um membro... A é, abelha rainha. Aqui é, é, a gente recebeu o Gabi, então é feito antes do perfeito, né? Ah, sim. Então a gente agora já tem. Quais são os benefícios que você vai ter como abelha operária e abelha rainha? Nenhum. Então, é. por enquanto, você pode nos ajudar e suportar. Mas a gente vai ter ali os benefícios a partir de janeiro, que a gente vai destacar. O que eu posso dizer é que os 100 primeiros membros serão lembrados com carinho. Com carinho. E que a nossa intenção não é ganhar dinheiro com isso, tá? Então, é. isso é importante também dizer. É isso aí. Quem sabe a gente não sorteia uns livros legais é. aqui, já estou pensando <laughs> num aqui na primeira total, vez. Hein? Total. Ó. Total, total. Po pode contar comigo. Não, Perfeito. Meu... Oh, obrigado, obrigado. Comigo. obrigado. Quantos? Ah, gente, põe três. É Tem um para cada um de nós e três para o público, tá? Pronto. É, Fechou. E aí tem, tem o do Diego você... também, esse é do WhatsApp. Ah, tem o do Diego. Ah, que legal. Obrigado aí, o Diego. Vai adorar. Muito bom. Sem dúvida, ele, é... lê, ele vai ler em uma semana que ele lê, é muito rápido. Vamos lá. <laughs> a Lemilian, que mandou aqui a pergunta, ó. Fiquei dois meses fora do escritório. Não tive auxílio do INSS com o laudo. Né? Perito me tratou como lixo. Uhum. Resultado, voltei à ativa. Mesmo uhum. me sentindo inapto, sigo lutando com sintomas, contra pensamentos suicidas, isolamento, raiva, ansiedade, nervosismo em público. Hum. Bom, Lemília, é, eu sinto muito a forma como você se sentiu. Eu também me senti assim. Não, como eu disse, né, já tinha dito isso antes, é. né. Não desejo a ninguém passar por uma perícia do INSS e espero que os peritos também mudem isso, né, que eles estão lidando com trabalhadores como eles também são. Uhum. É, não desqualifiquem. Esqueci, preciso falar uma coisa. Não oh. desqualifiquem um profissional e detalhe, Lemilian e todos que estão passando por um burnout. Você não é um profissional ruim. Você está apenas vivendo um momento ruim. Eu demorei dois anos para ouvir essa frase. Eu, essas olheiras aqui que vocês estão vendo não é só da minha bebê que eu dormi mal essa noite não. É que eu chorei muito por me sentir incapaz, por ser criticada e o que todo mundo acaba sentindo com a Lemília, Vocês estão vendo, né, o comentário dela. E aí deu dois anos depois eu ouvi de uma psicóloga Isabela. Você não é um profissional ruim. Você só viveu um momento ruim. Então o que que eu sugiro para a Lemila? Procure uma recolocação no mercado antes que seja tarde, antes que esse quadro se agrave. Uhum. E tem uma outra coisa que eu acabei de compartilhar com a Bia também. Amanhã, Mário, eu vou fazer uma palestra de manhã na PUC do Rio Grande do Sul, Legal. de graça. É só se inscrever no link. Então, quem quiser saber mais sobre produtividade sustentável, que eu falei aqui pouquinho, é, inclusive o tema amanhã dessa, dessa apresentação é dezembro sem pressa. Desacelerar é preciso, e aí, minha mensagem é: a gente legal. precisa desacelerar para continuar acelerando. Legal. Tá, então, se alguém quiser, Bia, compartilhei o link, é só fazer a inscrição gratuita. Vamos lá, o Cortes deve ser um canal de Cortes aqui. Hum. Veio e mandou pergunta: que legal. Ó, ele colocou: um, setor de recursos humanos tem responsabilidade, pode implementar alguma ferramenta para proteger os colaboradores de burnout? E hoje percebo que os RHs distantes e muito mais financeiros, parece que demos passos para trás. Depende. Não, depende. Depende. É, eu Como eu disse, eu vejo muitas empresas tendo é, comportamentos bem sustentáveis, nada raso, nada voo Sim, de galinha. Legal. Sobre é, responsabilidade, vai depender de cada gestor. Não só o burnout, mas qualquer... Problema relacionado sim. ao trabalho. Agora. Né? E tem exames preventivos. Sim. Se uhum. você tem plano de saúde, faça os seus exames. Não espere a empresa exigir. Se cuide, faça Exato. a sua parte antes de virar uma emergência. Agora, existem maus exemplos também. Então, sim. se, por exemplo, o a diretora de RH, o diretor de RH, liga nas suas férias para você cancelar as suas férias, talvez tenha algum comportamento que tenham que ser revistos. Vocês é. um caso de um cara que, li, que entrou no Zoom com 900 funcionários Sim. e demitiu? Ah, vimos essa semana então Gente do céu. Então tem casos de Imagina casos, que, o impacto para essas pessoas. Sim. Qual é o acolhimento. Sim. Sim. Cara, que absurdo. Exatamente. Ah, isso, isso é uma coisa interessante. É... Falta de planejamento. Né? Quando eu fui. Primeiro, quando eu tive burnout, tive... choque. Quando eu saí de licença médica, voltei e fui demitida, outro trauma que eu vivi sem planejamento nenhum para poder ficar desempregada. Então por isso que eu falo procure emprego com saúde, não hum. procure emprego nossa. sem saúde, porque você já está vivendo um trauma. Oh, é, que... ah, é o emblema não. aqui, ó, nossa, o li... é legal, gente, o livro, né? Que... Que isso? gente, quem fez? Foi o PH? pH? Foi o PH, né? Esse é essa é biocompatibilidade. Qual que é o código de resgate, Burnout? Saúde no trabalho, galera. Olha que bonitinha. É. A Bia compartilha <laughs> com você. você pode resgatar justamente em critiquepodcast.com.br/barra resgatar. Qual que é a, o, o. Saúde no trabalho. Saúde tá no tela. trabalho. Saúde no trabalho está na tela para vocês, aparecendo bonitinho. E você pode resgatar gratuitamente por 24 horas. Você resgata de graça, mas o pessoal está comercializando isso. <laughs> né? E depois de 24 horas você depois perdeu, de... você pode. É. Com os próprios coins que você vende, você ganha, você pode trocar ali as figurinhas. Está impressionante é. esse negócio aqui, ficou legal, hein? Agora, ó, é, é muito importante, já que você falou trabalho, trabalho. Gente, o problema é o excesso. Tá? Quem está desempregado também não está bem. Quem está trabalhando em excesso também não está bem. Então, os extremos são muito ruins. Uhum. E você só vai conseguir ficar no caminho do meio, você só vai conseguir encontrar o seu equilíbrio dinâmico entre vida profissional e pessoal quando você se incluir na própria agenda. Quando você respeitar as suas dores, quando você for atrás da origem do que está te incomodando. Hum. E não ficar passando só pano, achando que nunca nada vai te acontecer. Então, então nós, como seres humanos, nós precisamos trabalhar para nos sentir úteis. Uhum. Milhares de casos de pessoas que é, ganham uma grana e aí acham que ao parar de trabalhar vão se sentir melhor, não vão. Uhum. Eu entrevistei várias pessoas para livro, Pô, inclusive... Pô, não penso nisso, você quer adoecer... aposentar amanhã. Não, assim, sabe? Você não vai, sabe por quê? Uhum. Porque você tem muito talento. O problema é quando você está colocando demais o seu talento a serviço do mundo e não está se cuidando. Esse é o grande ponto. Então, assim, se você quer imprimir o seu dom a serviço do mundo, se você tem algo para contribuir para a vida das pessoas, que é o que vocês estão fazendo no critique? Uhum. E você quer continuar fazendo isso, com saúde, sem problemas nos relacionamentos, você precisa se cuidar. Que aí entram os passos da produtividade sustentável: saúde mental, inteligência emocional e atualização de identidade. Só que para isso você tem que aceitar que no ritmo que tá não dá. É. Então, de novo, você pode prevenir o burnout? Pode. Pode. Desde que você aceite que nesse ritmo não dá. E aí você vai buscar recursos, você vai buscar é, é, reequilibrar uma vida que se desequilibrou por N razões, mas também sem culpa. Né? O desequilíbrio ele não vende de um dia para o outro, ele vende de pouquinho, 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 pouquinho. E. Se essa conversa está fazendo sentido, só vejam o seguinte: conhecimento é diferente de autoconhecimento. Uhum. Uma coisa fazer sentido aqui, ah, entendi. Uhum. Mas sim, coloque na prática. Hoje, minutos. Ah, eu não tenho tempo de parar alguns minutos. Bom, aí é uma escolha: pausa voluntária ou uma pausa involuntária. <laughs> Nossa, Isa, sensacional. a né? gente fala de, é, falou de limites, então nós já tínhamos nos comprometido antes, mesmo, oh, da, antes mesmo de começar <laughs> com um limite, né? Porque afinal você pode contar e já e deixando redes falando para as pessoas, é, mensagens finais aqui. Essa é uma bolinha de elástico. Simbólica, cada vez que, é, cada vez que é. vem um convidado aqui, ele põe mais um elo. Maravilhoso. Então, vou entregar para que você faça as honras. Maravilhoso. E aí, olha, obviamente. Pesado, hein? Deixa, já, é. Para, é, sensacional. porque olha convidados já passaram aqui, Deixa, para você o, seu, o espaço. casa é sua, obviamente. Voltarei sempre. Pô. Descobri que minha tera... tem uma terapeuta que mora aqui perto, ali com ah, o dente. É? Ah, legal. Já vi... ah, não sabia se podia falar. O ah, bom, pode, não, pode, pode, pode. Já vim, assim pode. Já vim, já marquei, já uma terapia. E quando vocês quiserem, vai ser lindo, porque eu já passo nela de novo. Oh, portas abertas de portas verdade. Meninas, estou muito feliz desse papo. É, nós precisamos, então, trazer o assunto saúde mental pela porta da frente, simplificar, você viu que eu falei aqui alguma coisa de, de, Não, de sobrenatural. Não. Não, mas a gente está falando daquilo que é simples. Só que o simples ofende. É. O simples ofende, eu sei disso. Então. Quem quiser, Isabela Camargo Real, no Instagram, respondo dentro dos meus limites sempre que eu puder. É, no YouTube também tem bastante conteúdo. Tem o livro, então, Dá um Tempo, que a gente vai disponibilizar o link para você baixar, ouvir gratuitamente. Amanhã tem a palestra, enfim, estou à disposição, em sintonia sempre. De novo, desacelerar para continuar acelerando. Por que, que numa autoestrada tem placa de excesso de velocidade? Porque se você exceder a velocidade, você se coloca em risco e coloca outras pessoas em risco. Eu, quando saí do meu trabalho e fui ao psiquiatra depois de ter tido um apagão, eu quase bati o carro três vezes. Então eu também coloquei outras pessoas em risco. eu bati o carro. Percebe? Não. Percebe? Então, eu já quando, tive vontade de bater o carro você... para não ir trabalhar. Então. Sabe o que é isso? É sério mesmo. É sério mesmo. Você sabe o que, que é falei, isso? Eu vou meter o carro nesse poste. Você sabe o que é isso? Vou arrumar uma desculpa. Uh, burnout. Ideia? Uh. Ah, suicídio, cara. É. Que, que maluquice. Sim. Você percebe como tá muito mais perto do que a gente pode imaginar? Qualquer pensamento que você tenha, que queira te tirar de um fluxo da vida, tá te mostrando que não é esse ritmo que você precisa seguir. Pô, nessa época eu morava em Curitiba, ainda bem que eu não fiz isso. Né? Aulas, aulas. Bom, Bom vamos lá. Tô à disposição. Por... Amei. De verdade, obrigado. Bater o ponto da saída, RH. Né? lembre-se disso, ouça os conselhos se você é de RH, assista esse episódio passa Adorei. aqui pra galera para ver o que você pode implementar na empresa, eu acho que eu comecei a trabalhar, entrei em burnout e estou até agora da então, <laughs> minha carreira inteira não que eu, não, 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 não deve não, ser isso não, não, mas eu tô não, não. às vezes eu, tudo alguns check marks ali mas, por... algumas listas ali, eu acho tenho certeza que, a, que passei. Hein? A mensagem importante e final que tem que ser dita obviamente é, você pode ter impressões, opiniões sobre o que você sente, procure ajuda. Sim. Então, é isso sempre aí. diagnosticar. O é, é a melhor coisa possível. De novo, você não é um profissional ruim, você só está passando por um momento difícil. Exatamente. Dá um tempo, galera. Adorei. Certo? Controlo oito. o oito.